Olá, sejam todos mais uma vez muito bem-vindos ao Heavy Talk, o canal favorito do brasileiro fã de rock e heavy metal. E nós estamos aqui hoje para uma cobertura do show do nada menos que sensacional Sepultura do Brasil. Depois desse período de quase 2 anos sem shows ao vivo, a banda finalmente está na estrada divulgando o álbum Quadra, lançado em 2020. E para começar, se você não conhece muito sobre o Sepultura, a gente tem aqui no canal um vídeo com praticamente tudo sobre a banda que deixa clara a importância dela para o nosso país e para o cenário mundial do metal. É o Sepultura no Sepulverso. Eu vou deixar o card aí em cima para você assistir depois, que é essencial. E antes de começar o nosso conteúdo, eu quero aqui relembrar mais uma vez o quanto é importante o seu apoio para o nosso trabalho continuar acontecendo. A gente está nessa corrida para chegar a 700 membros, que é o necessário para financiar o nosso trabalho, que vai desde pagamento de equipe também, né, o custo de softwares que a gente usa, combustível, alimentação, viagem para cobrir show, etc. E tudo isso é essencial para a gente continuar a atividade nos nossos 4 canais, sim, porque não é só um, tem mais 3, mas vou falar no final do vídeo. Mas enfim, a gente está numa luta muito árdua para continuar a nossa atividade aqui. Hoje o Heavy Talk é a minha única fonte de trabalho e mais do que nunca eu preciso do seu apoio. Eu sei que muitas vezes é tentador ficar consumindo nosso conteúdo gratuitamente, né? Mas a gente precisa lembrar que o conteúdo gratuito ele só existe porque o canal existe. E o canal só vai continuar existindo se ele for algo viável. Por isso eu convido você a se tornar membro. É só clicar no link que está na descrição do vídeo aí embaixo, selecionar uma das categorias e seguir o passo a passo aí que vai aparecer. Você consegue fazer em 2 minutos e é menos de R$3. Então se você acha que o nosso trabalho vale isso, saiba que a sua contribuição hoje é mais importante do que nunca. Nós estamos com 610 membros, então tem essa corrida aí para conseguir mais 90. Para que a gente tenha uma condição um pouco mais confortável de continuar o nosso trabalho e expandir. Beleza? Eu sei que é chato ficar pedindo essas coisas, mas até a gente chegar lá se faz necessário. Desde já, meu muito obrigado. Mas agora sim, nós vamos para o nosso conteúdo. Eu estive no show do Sepultura em Porto Alegre no dia 19 de agosto agora de 2022 para pela primeira vez testemunhar algumas músicas do Quadra no palco, algo que vocês vão poder dar uma olhada ao longo do vídeo. Mas junto com a cobertura eu queria abordar esse tema desse álbum, né, esse tema inspirado pelo álbum Quadra, que tem uma conexão muito grande com o número 4, para focar em 4 pontos que fazem do Sepultura uma banda sem igual e que merece todas as venerações que recebe ou até ainda mais. Começando pelo fato de ser uma banda que sobrevive há 38 anos. Eu tenho 33 anos de idade e sei que já vivi muitas experiências e muita coisa nesse período. Os caras têm de carreira uma carga maior do que eu tenho de vida. E isso é profundamente notável também no palco. Tudo bem que nem toda a formação da banda tá lá a esse tempo todo, mas o nome traz consigo essa grandeza. O Sepultura é uma dessas poucas bandas que entra no palco e a unidade dos seus integrantes formam uma entidade. E para dimensionar isso da melhor forma possível, foi um grande acerto esse show ter acontecido no Teatro Bourbon, com uma acústica impecável e onde o som se tornou algo tão poderoso que a experiência de ver o Sepultura, principalmente para quem os viu pela primeira vez, se tornou inesquecível. São quase 4 décadas não só de banda, mas de crescimento que ficam escancaradas ao longo de 2 horas de show. We'll be right back.
O segundo ponto importante é o lance do Sepultura nunca ter medo de se reinventar. Um dos grandes desafios de trabalhar com um público tão fiel e tão apaixonado como é o do heavy metal é que junto com isso existe muitas vezes uma limitação criativa. Se ousar demais, pode dar problema. Se fizer muito igual ao anterior, pode dar problema também. O Sepultura não só foi um marco, né, na caracterização do som que eles fazem, como também traçou parâmetros para o que viria a ser o groove metal e o new metal e nunca se acomodou a ficar em nenhuma dessas caixinhas. Os álbuns da banda aí sempre trazem, né, a sua própria identidade, mas se aventurando em algumas outras influências e nuances. E a gente pode ver isso com muita clareza nos álbuns mais recentes. O Machine Messiah, lançado em 2017, é bastante experimental, principalmente pro Derek, que traz ali alguns vocais que certamente não são familiares dentro da discografia do Sepultura desse ponto para trás. E o Quadra é um álbum incontestável. Também se reinventou, soa mais contemporâneo, não se submete a uma fórmula e eu aposto minhas fichas como é um futuro clássico do Sepultura. Estar nesse show serviu também aí como prova real de como o público do Sepultura não ficou em um cativeiro da memória e abraçou esses novos lançamentos com a mesma paixão dos clássicos de décadas passadas. O terceiro ponto tem justamente a ver com essa capacidade de criar músicas poderosíssimas. Das apresentações que eu já estive presente, ou então que eu assisti mesmo que seja pela internet, existe essa peculiaridade. Uma música nova, um novo single, ou uma música de um álbum mais recente que é incluído ali no setlist, todos esses casos são recebidos pelo público também como se fossem já grandes clássicos. Normalmente uma nova canção no set é um desafio para uma apresentação ao vivo. A plateia costuma não ser tão calorosa, ainda não saber tão bem as letras. Esse momento acaba sendo mais atenção ao palco do que participação. E os shows do Sepultura contam com a participação da galera de início ao fim. Quando eu fui ao show de divulgação do Machine Messiah, eu pude perceber... Nossa, peraí que a correia do tio tá complicada ali. Eu pude perceber essa receptividade às músicas do Machine Messiah. E isso ficou ainda mais evidente agora nesse show. A energia que as pessoas doam em uma Isolation, por exemplo, não se difere muito daquelas dão ouvindo Territory. Eu, inclusive, fui no show com um amigo meu chamado Clayton. E saindo do show, a primeira coisa que eu falei foi o polêmico comentário Means to an End é a melhor música do Sepultura. Muito provável que poucos vão concordar comigo, mas alguns vão. E muitos outros não vão, mas vão entender que é uma das melhores. Provavelmente quase todos, concordando ou não, cantaram ela de início ao fim. E como se já fosse um clássico de décadas, mesmo sendo uma canção que tem apenas 2 anos de vida.
o quarto ponto a se ressaltar aqui é a honra, é o privilégio, é a dádiva de ter no Sepultura uma banda brasileira. Às vezes eu acho que o público brasileiro não tem tanta dimensão da grandeza que os nossos artistas têm lá fora, porque a gente enxerga de dentro para fora e aí isso fica um pouco mais complicado. Mas vocês têm noção que sem o Sepultura talvez não existiria Slipknot, não existiria Korn, Ghost, Lamb of God, Killswitch Engage, Machine Head, Pantera e tantas outras bandas que já se manifestaram publicamente falando da importância e da influência do Sepultura, que é um patrimônio nosso. Aliás, até o Foo Fighters, exemplo, que o Dave Grohl já pagou um pau aí pro Sepultura, que eu já vi. E eu vou desenhar um cenário hipotético aqui, ó. Quem de vocês não gostaria de ir num show do Rammstein em Berlim? Ou então num show do Nightwish em Helsinki? Num show do Epica em Amsterdã? Num show do Dimmu Borgir em Oslo? Num show do Metallica em São Francisco? Mas então, da mesma forma, a gente precisa entender o privilégio que é ter uma banda brasileira como Sepultura. E entender que é uma banda que milhares ou milhões de fãs em outros países, em outros continentes, podem ter como sonho ver o Sepultura em um show no Brasil. Portanto, meu amigo brasileiro que ainda não saiu correndo do nosso país maravilhoso, porém caótico, entenda que todo show do Sepultura que acontece em solo nacional é uma dádiva dada de presente para o headbanger que mora aqui e que o valor disso precisa ser cada vez mais e mais apreciado. E esse era o vídeo que eu tinha para hoje, espero que vocês tenham gostado demais dessa cobertura, que eu dei mais uma modificada aqui no nosso formato e tal, né? Mas enfim, cara, Sepultura, patrimônio nacional, a turnê tá rolando aí pelo Brasil, daqui a pouco vai pro exterior, porque a agenda dos caras lá fora é maior do que aqui, mas se eles forem, eles vão voltar, e quem tiver a oportunidade, não dá bobeira, cara, porque o quadro tá sensacional, tem várias músicas que estão sendo executadas ao vivo e que mostram a grandeza desse álbum. É um álbum recente de uma banda que tem quase 40 anos e os caras não se acomodaram e entregaram ali um trabalho que é impecável. E eu espero que você tenha gostado tanto do quadro, quanto do show do Sepultura pra quem foi, quanto desse vídeo pra quem não foi. Mas na próxima vai! Era o que eu tinha pra hoje, ó. Quero mais uma vez ressaltar aqui a importância de você se tornar membro do nosso canal, né? A gente tá precisando muito desse apoio. São só R$3. Eu acredito que, assim, o que a gente tenta pelo menos entregar aqui vale esse apoio, né, para cada um de cada um de vocês. A gente tem mais de 73 mil inscritos, menos de 1% dessa galera é o que a gente almeja, né, que se torne mesmo para a gente continuar aí mantendo o nosso trabalho pelo menos possível. E como eu falei, não é apenas esse canal que vocês conhecem o Heavy Talk, a gente tem também o Heavy Talk Underground, que é um canal paralelo que dá visibilidade para bandas menos conhecidas. A gente tem o Heavy Cortes com os principais momentos, né, do que foi a hora aqui no nosso canal, e a gente tem o nosso canal lá na Twitch, que a gente faz lives também toda segunda e quarta-feira a partir das 7h30 da noite. O link do canal da Twitch eu vou deixar no comentário destacado lá embaixo na descrição do vídeo, tá? Mas tanto o canal Underground quanto o Heavy Cortes vocês podem se inscrever gratuitamente na descrição do vídeo ou então nos botõezinhos que vão ficar aí no final. Então, por favor, nos ajude se inscrevendo, nos ajude virando mesmo, porque isso é que gera estabilidade pra gente, pra continuar evoluindo nosso trabalho cada vez mais. E você que já é membro ou que não quer se tornar, mas quer ajudar de outra forma mais avulsa, aqui embaixo o Thiago tá colocando aí o nosso QR Code, né, do nosso Pix. Então eu sempre falo, cara, se todo mundo que assistiu o vídeo ajudar com R$1 que seja no Pix, né, mas desde que seja de fato todo mundo, aí não teria mais nenhum problema, assim, de manter o canal em atividade, até porque vídeos como o do Sepultura eu sei que passa aí de milhares de visualizações. Então o nosso QR Code tá aí embaixo, por favor, contribua, nem que seja R$1, não vai fazer falta para ninguém, mas ajuda o nosso trabalho lá. Beleza? E já que eu falei aí em milhares de visualizações, deixa o like aí no vídeo também, é muito importante, tá? Quando você deixa o like, o YouTube ele distribui esse vídeo para mais e mais pessoas. Então não menospreze a importância de deixar um like no vídeo que você gostou. A quem já é membro aqui do canal, meu muito, muito, muito obrigado pela confiança e fidelidade aí no meu trabalho. Enquanto você estiver aqui, eu também estarei fazendo aqui o meu melhor para trazer todas as benefícios de ser membro deste canal
para você que me apoia, certo? Ó, os botõezinhos aí embaixo, se inscreva nos nossos outros canais, se inscreva aqui no canal também, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, nós nos vemos na próxima e exaltemos para sempre o Sepultura do Brasil. Acabou o programa. É a vizinhança aqui que não fez barulho.